5 filmes clássicos de Brad Pitt. Mundo Proibido, de 1992. Brad Pitt sofreu um acidente e foi parar nos quadrinhos. Você está num lugar chamado Mundo Legal. Ultrapassando o limite da fantasia. Pra mim isso aqui é real, isso é o real. Uma incrível mistura de personagens de carne e osso com outros de traço e tinta. O Mundo Proibido, com Kim Basinger. Sexta, depois de amanhã, 9h40 da noite, na tela de sucessos. Depois de um incidente bizarro, Frank é transportado para um universo animado, o Cool World. Lá, por vários anos, ele é o único humano entre vários personagens animados. Um dia, o cartunista Jack também entra para o Cool World e lança seus olhares devassos em sua própria criação, a Beldade Holly, que quer se tornar humana. A interação excessiva entre personagens de desenho animado e humanos pode resultar em consequências desastrosas, um risco que Jack parece estar disposto a correr. Seven, Os Sete Crimes Capitais, de 1995. Nesta segunda, na volta de Intercine, Sete Pecados, se transformando em sete sentenças de morte. O que temos aqui é um homicídio. Brad Pitt, Morgan Freeman, dois tiras seguindo a pista de um terrível psicopata. Seven, Os Sete Crimes Capitais, com Gwyneth Paltrow e Kevin Spacey. Nesta segunda, na volta de Intercine. Os detetives William Somerset e David Mills são encarregados de investigar um perigoso caso. Um serial killer está fazendo vítimas baseado nos sete pecados capitais: gula, cobiça, luxúria, vaidade, preguiça, ira e inveja. William é experiente e está a uma semana de sua aposentadoria, enquanto David é um novato um tanto temperamental e impetuoso, e ambos passam a fazer parte do plano do psicopata. Clube da Luta, de 1999. Jack é um executivo jovem, trabalha como investigador de seguros, mora confortavelmente, mas ele está ficando cada vez mais insatisfeito com sua vida medíocre. Para piorar, ele está enfrentando uma terrível crise de insônia, até que encontra uma cura inusitada para sua falta de sono ao frequentar grupos de autoajuda. Nesses encontros, ele passa a conviver com pessoas problemáticas como a viciada Marla Singer e a conhecer estranhos como Tyler Durden. Misterioso e cheio de ideias, Tyler apresenta para Jack um grupo secreto que se encontra para extravasar suas angústias e tensões através de violentos combates corporais. A Mexicana, de 2001. Jerry Velbas é um gangster que recebeu recentemente dois ultimatos. O primeiro de seu chefe mafioso, que lhe deu como missão viajar para o México a fim de trazer uma pistola antiga e inestimável, chamada de A Mexicana, que traz consigo uma maldição lendária. O segundo é de sua própria namorada, Samantha Barzil, que cobra de Jerry que ele largue seu serviço de gangster e arranje um emprego honesto. Enquanto que Samantha ameaça largá-lo, o chefe de Jerry ameaça matá-lo caso ele não vá recuperar a pistola. Entre as duas ameaças, Jerry resolve ir até o México trazer a mexicana, principalmente depois de saber que Samantha será mantida como refém pelos mafiosos até que ele retorne com a lendária pistola. Senhor e Senhora Smith, de 2005. Segunda, você vai conhecer os senhores e senhores e eles são marido e mulher. Já estamos casados há 5 anos. Mas também são assassinos profissionais. Por acaso você está procurando trabalho? Você é o trabalho. E agora receberam sua mais difícil missão. Um vai ter que matar o outro. Estamos com um grande problema. Você quer que eu morra? Eu me preocupo cada vez menos com seu bem-estar. E aí, cara? Senhores, Senhora Smith, filme inédito com Brad Pitt e Angelina Jolie. Nesta segunda. Ainda está vivo, amor? Em tela quente. John e Jane Smith trabalham como assassinos de aluguel. Eles são também casados, mas um não sabe do trabalho do outro e vivem atualmente uma vida entediada. A situação entre eles muda de rumo quando cada um recebe um novo trabalho de sua respectiva agência, que faz com que eles se encontrem para realizar a mesma missão. Qual o seu filme favorito dessa lista? Comenta aí! Se você curte nosso trabalho nostálgico, considere nos apoiar pelo Pix que está aí na descrição. Todo mundo que ajudar terá seu nome divulgado aqui no canal. Obrigado a Jarbas Marinho e Mariana Praxedes, os dois primeiros amigos que nos ajudaram. Até o próximo vídeo. Aquele abraço!